Larga! É meu! Poxa, me dá mais um? Não, você já comeu muito. Ei, vamos parar de encrenca? Dá um pouco pra sua irmã. Não, eu não vou dar. O que a gente aprende na igreja? Que temos que dividir o pão. É, mas isso não é pão, é chocolate. Mãe, eu posso comer um pouco dessa Nutella? Pode, mas só uma colher. Mãe, me ajuda. Assopre aqui. Caiu um cisco dentro do meu olho. Continua com a mão assim, segurando seu olhinho e canta três vezes, ó. Santa Luzia passou por aqui, com seu cavalinho comendo capim. Caiu o cisco, vai sair. Canta pra você ver. Três vezes. Com seu cavalinho comendo capim. Olha, mãe, saiu. Não sabia que tinha que cantar essa música, não. Obrigada.